Os trabalhadores interessados em utilizar o Expresso do Trabalhador devem fazer o cadastramento. Um site foi criado exclusivamente para esse fim. Anote aí o endereço para fazer o cadastro: expressodotrabalhador.ma.gov.br. O Expresso do Trabalhador Noturno é um programa voltado para trabalhadores comerciários dos shoppings da capital que encerram o expediente após as 22 horas. O Expresso Noturno fará o translado dos trabalhadores credenciados de forma gratuita, com rotas até os terminais de maior demanda em São Luís. O veículo funcionará de forma expressa, com pontos de paradas previamente fixadas pela MOB. Os beneficiários do programa Expresso do Trabalhador terão acesso ao transporte coletivo através do uso de cartão individual e intransferível que será fornecido pela MOB em conjunto com o Sindicato das Empresas de Transporte. Se o número de inscrições ultrapassar o número disponibilizado pelo programa, a seleção será realizada através de sorteio. É mais uma opção de transporte que nós estamos dando aos usuários de transporte coletivo, facilitando o deslocamento das pessoas, diminuindo o tempo de espera, diminuindo o tempo de trajeto e trazendo mais qualidade para a vida dessas pessoas do nosso estado do Maranhão e da nossa grande ilha de São Luís nesse primeiro momento. É muito bom, porque a gente fica esperando demais aqui, às vezes o ônibus demora bastante e é muito dificultoso. Quem trabalha no shopping, que sai às 22 horas, muitos vão ser muito agraciados e agradecidos por esse projeto. O Expresso possui 4 rotas fixas. A linha 1 segue a seguinte rota: partida do Golden Shopping, com paradas no Tropical Shopping, Terminal da Coama, Terminal da Coab, Rio Anil Shopping e encerra no Terminal da Coama. Na segunda rota, a partida acontece do Shopping da Ilha, com paradas no Terminal da Coab, Shopping Rio Anil e finaliza no Terminal da Coama. A terceira rota parte do Shopping Pátio Norte e segue até o Terminal da Coab. A quarta rota tem parada no Shopping São Luís, com paradas no Shopping da Ilha, Terminal da Coama, Shopping Rio Anil e finaliza no Terminal da Coab.